Obrigado. Era uma vez. O dólar era tão bom quanto o ouro. Os Estados Unidos e a maioria dos outros países cunhavam moedas de ouro. O dinheiro em papel era uma promessa de pagamento em ouro. Mas hoje, o dólar e a maioria das outras moedas do mundo não são sustentados por ouro, mas por crédito. Papel respaldado por papel. A experiência da Alemanha no início da década de 1920 é a clássica história de terror contada por aqueles que defendem um retorno ao padrão ouro como a melhor maneira de parar a inflação e estabilizar as economias. À medida que os preços subiam, o governo imprimia cada vez mais moeda e os preços disparavam novamente. Eventualmente, o marco alemão não valia literalmente o papel em que era impresso. Eram necessários montes de dinheiro em papel para comprar um pão, e um selo postal custava milhões. Então, qual é a situação da escassez? Por que precisamos de criptomoeda? Vamos olhar para o dinheiro do dia a dia que usamos. Temos o dólar americano, o yuan chinês, o euro e o franco suíço. E o que estou mostrando aqui são estatísticas oficiais do governo sobre a quantidade de dinheiro em circulação. Isso é M1, que é dinheiro em papel, moeda e também contas correntes e contas de poupança. Portanto, é dinheiro e coisas que agem como dinheiro, juntas. E cada um desses gráficos mostra, desde outubro de 2008, que é quando o white paper do Bitcoin foi lançado. Essa é a escala do lado esquerdo desses quatro gráficos. Então, este é 2008 e este é o final de 2019. Você pode ver que a oferta monetária inflacionou para todos. Assim, em apenas 11 anos, a oferta monetária do dólar americano aumentou 2,6 vezes. Então, em outras palavras, as impressoras de dinheiro têm funcionado a essa taxa. Nós não percebemos isso realmente, porque a cada ano os preços que vemos sobem um pouco, mas é como a rã na água fervente, certo? Então, a rã não entende que está sentada em água fervente até que seja tarde demais e ela esteja cozida. Essa é a situação em que nos encontramos. Agora, o que acontece é que todas as moedas fiduciárias globais estão meio que ligando as impressoras a uma taxa perturbadora, mas o que conta como vitória? O que conta como sendo sólido e prudente com a moeda do seu país? Bem, é inflacionar um pouco, menos rápido do que os outros, certo? Então, ainda temos essa situação em que, se você ampliar, por exemplo, para o dólar americano, você vai para uma escala de tempo de 50 anos e basicamente vê uma curva de crescimento exponencial. Este é um problema que todos os poupadores enfrentam, qualquer pessoa que tenha ativos para poupar está enfrentando essa corrente que vem contra eles, pois está sendo constantemente diluída por novo dinheiro que está sendo criado. Certo, 2008 é o ano em que o white paper de Nakamoto foi lançado. Então, este é o white paper do Bitcoin e a chave. Para isso, não vou entrar muito nos detalhes técnicos. Embora, eu presuma que todos aqui tenham um QI de pelo menos 140. Então, não levaria muito tempo, se você ainda não o fez, para olhar para este artigo e estudá-lo. Mas eu diria que o Prêmio Nobel de Economia não pode ser concedido a uma pessoa anônima. Mas se Satoshi Nakamoto fosse uma pessoa real, isso claramente seria uma percepção digna de um prêmio Nobel em economia, na qual a economia é apenas o estudo da escassez, na verdade. O que o consenso de Nakamoto faz é sintetizar um método para criar escassez digital, sem precisar de uma autoridade central para manter essa escassez. Portanto, em todas as nossas moedas nacionais,
no Banco Central Europeu, na Reserva Federal da América, todos esses são órgãos governados, centralmente, que decidem o que fazer com a oferta de dinheiro. Agora, a teoria macroeconômica, é que a oferta de dinheiro se expandirá e contrairá para corresponder à produção econômica real da sociedade. Então, em outras palavras, se uma sociedade é realmente produtiva e produz muitas coisas, então a sociedade está justificada em inflacionar a oferta de dinheiro porque foi produtiva. Mas o problema é que os países acabam se metendo em problemas. Eles ficam endividados, prometem serviços às pessoas, que são caros demais, e então não conseguem pagá-los. Eles contraem dívidas. Portanto, o problema é que a má gestão faz com que esse tipo de equilíbrio frágil entre o tamanho da oferta de dinheiro e o tamanho da economia subjacente fique fora de sintonia. Então, por que é interessante ter uma fonte de escassez que não requer um comitê central tomando decisões, como acontece com o dinheiro? Isso oferece uma maneira para as pessoas optarem por sair do sistema monetário fiduciário. Também cria uma espécie de pressão sobre os bancos centrais fiduciários para talvez fazerem um trabalho um pouco melhor. Talvez possamos ter menos crises financeiras no futuro. Talvez não tenhamos outra crise financeira no estilo de 2009. Certo. Então, a maneira como o consenso de Nakamoto faz isso é através de três formas. Então, a nível de conta. Em outras palavras, como é que o Bitcoin de uma pessoa não é confundido com o Bitcoin de outra pessoa? É que, quando uma pessoa se cadastra em uma conta de Bitcoin, por assim dizer, o que ela realmente está fazendo é escolher um número. Ela está apenas escolhendo um número de um campo de 256 bits. As pessoas são realmente ruins em imaginar números enormes, mas estamos falando de escolher um número entre 0 e 10 elevado a 707 na potência, ou seja, um número com 77 zeros após ele. Para entender o quão grande isso é, imagine o diâmetro da galáxia Via Láctea. Agora, imagine elétrons alinhados, um ao lado do outro, e estou usando apenas o raio clássico do elétron aqui. Para todo o diâmetro da Via Láctea temos elétrons alinhados, certo? Acontece que isso não é suficiente. Você tem que pegar um desses elétrons e ampliá-lo até o tamanho da galáxia Via Láctea e então fazer outro conjunto de elétrons se mover, certo? Mesmo isso, não é suficiente. Pegue um elétron, amplie ao tamanho do salão e então terá bactérias alinhadas. Isso é 10 elevado a 77. É assim que o espaço do número aleatório que você está escolhendo é vasto. E é por isso que obter uma conta Bitcoin não requer preencher algum formulário e pedir permissão para uma conta. Você apenas escolhe um número, certo? Você apenas escolhe um número. Esse é o seu chave privada. E você precisa meio que defendê-la, porque o conhecimento dessa chave privada é o que é necessário para gastar o Bitcoin de uma pessoa. Escassez em nível agregado, ou seja, como sabemos quanto de Bitcoin existe em todo o sistema monetário e como sabemos que isso não será corrompido. Bem, a escassez é imposta por uma rede aberta de mineradores que são realmente contadores fofoqueiros, e eles são recompensados por se comportarem de maneira consistente com o conjunto de regras de consenso. Finalmente, como sabemos que o registro de quem enviou o que para quem, que é o que o blockchain registra. Assim, o blockchain é uma série de blocos. Cada bloco contém transações de uma pessoa que enviou dinheiro para outra pessoa, que enviou o que para quem e quanto, e cada bloco é apenas um registro disso. Como sabemos que isso não vai se corromper com o tempo? Porque, como todos sabemos, há degradação de dados, certo? Pode haver corrupção, pode haver algo como
malfeasance ocorrendo com o estado do banco de dados. O banco de dados é mantido porque cada bloco tem um pequeno campo de dados que o minerador pode alterar. Isso é chamado de nonce, e cada minerador altera aleatoriamente o nonce para que o hash do bloco seja menor que um número chamado dificuldade. Geralmente, quando falamos sobre funções hash, não nos importamos com o valor real da função hash. Nós apenas nos importamos que o hash corresponda a algum outro hash, como se você estivesse verificando a integridade de um arquivo. Então você pegaria o hash do arquivo que você baixou, compararia isso com o hash do arquivo que você está procurando e compararia esses hashes. Neste caso, estamos realmente preocupados com o número do hash, como quão pequeno ou quão grande é esse número. E a dificuldade é um número que deve ser satisfeito por cada bloco. Em outras palavras, o hash de cada bloco precisa ser menor do que a dificuldade. E é assim, para fazer uma analogia com o mundo real. Imagine que você tem um livro de contabilidade que tem cada página do livro de contabilidade com 10 minutos de transações registradas. E você quer encontrar uma maneira de garantir que cada página seja realmente rara, de alguma forma? Então, uma maneira de fazer isso seria dizer que a massa de cada página deste livro de contabilidade deve ser um múltiplo par de 1 milhão de átomos, certo? E assim, cada contador vai estar meio que tocando o papel, esfregando-o, apagando pequenos pedaços, porque nesse nível você está removendo ou adicionando trilhões e trilhões de átomos. Então vai ser um número aleatório se a sua resposta é, se a sua página é realmente um múltiplo exato de 1 milhão de átomos, certo? Uma vez que isso seja encontrado. Essa é uma página muito rara. É uma página rara porque tem um múltiplo exato de 1 milhão de átomos. E porque agora é uma representação digital, você pode copiar isso exatamente, certo? Então agora você tem uma cadeia de blocos, cada um deles possui esse atributo raro e a blockchain os conecta todos juntos. Certo, então, a escassez no Bitcoin e no Monero. Ambos têm uma base de código original. Existem muitos, muitos projetos em criptomoeda nos quais o Bitcoin foi simplesmente bifurcado e modificado um pouco. Esse não é o caso do Monero. Ele foi escrito do zero. As curvas elípticas são diferentes. Portanto, uma forma de hedge técnico no Bitcoin é utilizada a curva elíptica SSP256K1, enquanto no Monero é a ED25519. Tanto o Bitcoin quanto o Monero, como mencionei antes, requerem uma chave privada, assim como gastar a criptomoeda exige que você conheça um número, e esse número é a chave privada. Isso é verdade tanto para o Bitcoin quanto para o Monero. Onde começamos a diferir é que o Monero também possui o que é chamado de chave de visualização. A chave de visualização é outra chave privada, que na verdade é uma espécie de subconjunto da chave de gasto. A chave de visualização é o que é necessário para descriptografar as transações na blockchain com as quais você está pessoalmente envolvido. Portanto, se você tiver a chave de visualização, pode ver em quais transações esteve envolvido na blockchain. Todo o resto permanece criptografado. Endereço: Bitcoin 1060, Monero 1076. Portanto, há mais endereços disponíveis no Monero, o que significa que, se você está preocupado com o problema do aniversário é a situação em que, se você tem um grupo de 30 pessoas, as chances são muito maiores do que você esperaria de que duas pessoas desse grupo tenham o mesmo aniversário. Portanto, se você estender isso agora para o problema de escolher um número aleatório e chamá-lo de seu para uma conta de criptomoeda, você tem o mesmo problema. Como não há garantia de que o número aleatório que você escolhe para sua conta de criptomoeda não será escolhido posteriormente por mim, certo? Esse é o problema do aniversário. E assim, o problema do aniversário é menos preocupante quanto mais endereços existem. Portanto, a emissão mais lenta é outra. Diferença entre o Bitcoin e o Monero. No Bitcoin, é gradual. Você pode ter ouvido falar do halvening. A cada 4 anos, no Bitcoin, o número de Bitcoins que é recompensado aos mineradores como recompensa por encontrar uma página na blockchain é cortado pela metade,
o que significa que no calendário de cada minerador há uma data marcada em vermelho, em que sua renda vai ser cortada pela metade. E assim, isso introduz uma série de dramas desnecessários na mineração. No Monero, evitamos isso tendo uma emissão continuamente decrescente. Agora, outra diferença está na taxa de emissão de moedas no futuro distante. Assim, no Bitcoin, a recompensa do bloco eventualmente chega a zero, e eles antecipam usar as taxas de transação para compensar a diferença. No Monero, temos a preocupação de que queremos sempre ter a certeza de que os mineradores terão incentivo para continuar trabalhando para o sistema. E assim, no Monero, temos o que é chamado de emissão de cauda, que resulta em 0,6 Monero por bloco. Isso continua perpetuamente, mas esse dinheiro, basicamente, esse dinheiro futuro, é usado para pagar os mineradores para continuar a fornecer segurança para a rede. Então, qual é a taxa de inflação do futuro distante? No Bitcoin, eles podem dizer que é exatamente zero. No Bitcoin, eles costumam dizer que só haverá 21 milhões de Bitcoins criados, e isso é algo fácil de entender para as pessoas. Mas, no Monero, temos uma inflação linear constante. Mas não é realmente correto dizer que isso é um suprimento infinito, como se costuma afirmar, porque se você olhar para a taxa de inflação no Monero, ela está assintoticamente indo para zero. Se você olhar para qualquer teoria macroeconômica, a variável relevante é a taxa de inflação. Ninguém realmente se importa com o valor nominal do dólar americano. Os dólares estão aumentando em trilhões de dólares por ano. O que importa é a porcentagem. E no Monero, essa porcentagem já é baixa e continuará diminuindo. Algumas curvas para mostrar sobre o que estou falando. Então, estas são curvas de emissão de suprimento mostrando quantas moedas de cada tipo existem como uma função do tempo. Você pode ver que o Monero teve um início mais tarde aqui e possui uma emissão residual. Essa emissão residual é essa, inclinação linear constante. Portanto, a razão para essa inclinação é que as novas moedas que recompensam os mineradores que ajudam a garantir a rede. Enquanto no Bitcoin, eles têm um problema iminente a lidar, pois a emissão de moedas está se aproximando da marca de 21 milhões. Basicamente, vai chegar a zero. E há alguns artigos por aí que propuseram que a segurança da rede pode estar em perigo nesse ponto. E se pegarmos a primeira derivada dessa curva, então, olhamos para quanto mais suprimento há neste ano em comparação com o ano passado. Em outras palavras, qual é a taxa de inflação? Aqui está o que você vê. Estou comparando vários ativos diferentes aqui. Então, esta é a taxa de inflação do ouro. Normalmente, não pensamos no ouro como algo que inflaciona, mas, é claro, existem mineradores. São mineradores físicos reais, cavando no chão e extraindo pedaços de ouro para adicionar ao suprimento mundial de ouro acima do solo. E assim, isso resulta em cerca de 1,5% ao ano de inflação em ouro. Então, se você pensar no ouro como sendo um dinheiro sólido, essa taxa de inflação de 1,5% será como uma linha na areia. Como você pode ver, tanto o Bitcoin quanto o Monero, esta linha azul pontilhada está mostrando onde estamos agora. Estamos chegando a um ponto muito interessante na história das criptomoedas, pois até agora houve muita emissão acontecendo. Para que essas moedas sejam disponibilizadas, as recompensas de bloco têm sido relativamente altas. Mas agora estamos entrando em um novo tipo de era de escassez, se você olhar para isso, à direita daqui. E, de fato, a taxa de inflação do Monero será menor do que a do Bitcoin pelos próximos 6 anos, até 2025. Depois, haverá um período de 4 anos em que elas estarão mais ou menos iguais. E então, de 2029, a taxa de inflação do Bitcoin voltará a ficar abaixo da do Monero. Isso vem com um ponto de interrogação. Como esses mineradores serão pagos para serem incentivados a apoiar a rede? Uma vez que essa é uma característica crucial do consenso de Nakamoto, é que, teoricamente, todos os mineradores são incentivados a serem honestos e a não tentarem manipular o sistema por sua própria ganância. Obrigado.
Certo, há uma forma de escassez indesejada, o hardware de mineração, e isso é algo que é um problema no Monero. No white paper do Bitcoin, Nakamoto escreveu: um CPU, um voto. E essa ideia é que a recompensa que um minerador recebe deve ser proporcional ao seu esforço, deve ser proporcional à despesa que o minerador incorreu na mineração. Então, em outras palavras, deve haver idealmente uma função linear entre a despesa do minerador e a recompensa do minerador. Agora, infelizmente, as economias de escala na fabricação de silício destruíram essa relação linear. Então, em outras palavras, se você tiver cerca de 25 milhões de dólares para gastar em uma nova instalação de fabricação em Shenzhen, então você pode produzir seus próprios chips de silício que fazem nada além de realizar o Proof of Work do Bitcoin, certo? Estes são as ASICs. E assim, eles estão na rede do Bitcoin há vários anos, a ponto de que, neste momento, a mineração de Bitcoin é, basicamente, um oligopólio chinês. E assim, isso levanta uma preocupação com a centralização, certo? Não é necessariamente um problema que seja a China que tenha toda a mineração. É realmente mais um problema que seja uma certa área do mundo que, basicamente, controla todo o poder de hash do Bitcoin no mundo. Há outras notícias que são motivo de preocupação, por exemplo, a crescente guerra comercial entre a China e o Ocidente. Há um artigo na imprensa que diz que o governo chinês decretou recentemente que apenas hardware de computador chinês deve ser usado em escritórios do governo a partir de, tipo, um ano. Há um prazo pelo qual todas as Dells e as empresas americanas, basicamente os computadores devem ser expulsos. Então, algo semelhante poderia muito bem acontecer com os ASICs de Bitcoin fabricados na China. Nós meio que consideramos garantido que há um fluxo livre de mercadorias no mundo. Mas o que acontece se não apenas uma parte do mundo controlar a fabricação de todo o poder de hash cripto, mas também não conseguir exportá-lo devido a uma guerra comercial? Então, no Monero, tentamos levar essa questão da descentralização bastante a sério. E assim, fizemos algumas mudanças no Proof of Work para apoiar o pequeno minerador. Ou seja, quando o Bitcoin começou, era possível que uma pessoa comum rodando o cliente do Bitcoin em seu computador realmente tivesse uma chance de obter uma recompensa de mineração. Esses dias ficaram para trás, pois agora o poder de hash é dominado por essas enormes fazendas de ASICs. Então é simplesmente sem esperança para qualquer pequeno minerador tentar minerar Bitcoin. No Monero, estamos tentando mudar isso. E assim, o Proof of Work foi modificado várias vezes e agora, desde o mês passado, o Proof of Work no Monero é agora o RandomX, que na verdade utiliza todas as capacidades de uma CPU para realizar o Proof of Work. Basicamente, há um programa aleatório que é executado. Cada núcleo do processador precisa de 2 GB de RAM para funcionar bem. Então, essa foi uma decisão de design tomada para dificultar o controle da rede por botnets. Porque se o seu computador estiver infectado com uma botnet e 14 dos seus 16 GB de RAM estiverem sendo consumidos, você provavelmente vai notar isso. Portanto, foi uma decisão deliberada. Essa escolha de design no randomness, usar uma quantidade alta de RAM necessária para o processamento. A outra fonte de escassez, que não é necessariamente desejável em uma blockchain, e essa é o acesso à camada 1. Assim, o limite de um megabloco do Bitcoin causou um fork no projeto. Houve basicamente uma guerra civil no Bitcoin sobre se era ou não aceitável manter os blocos nesse limite de 1 megabyte. Ela ainda continua até hoje. É uma guerra santa. E isso é algo que o Monero evitou até agora. Sua solução para isso é usar um tamanho de bloco adaptativo, no qual o tamanho máximo de um bloco do Monero é flexível e pode se expandir ou encolher organicamente junto com a demanda. Com, é claro, disposições para evitar que o sistema seja manipulado.
e há pesquisas em andamento para reduzir o tamanho das transações. Recentemente foram introduzidas provas de bullet que reduziram o tamanho das transações em um fator de 10. E, da noite para o dia, as taxas de transação para transacionar Monero caíram em um fator de 10, pois a taxa de transação é baseada no tamanho em kilobytes da transação. Este bebê tem apenas um segundo de vida. Aqui na sala de parto do Hospital Mount Sinai, em Nova York. Ele acaba de vencer sua primeira luta, a luta pela vida. Seus pais permitiram que nossas câmeras filmassem seu nascimento. As impressões digitais dele são coletadas. Ele tem menos de um minuto. Seu julgamento começou. Quando esse bebê for um jovem celebrando seu 17º aniversário, o ano será 1984. Será que seu 1984 será como George Orwell previu? Um mundo desprovido de privacidade? Um mundo vigiado pelo grande irmão? Ou esta criança terá o que o juiz Brandeis, no início do século, chamou de nosso direito inalienável? O direito de desfrutar a vida. O direito à privacidade. O Bitcoin é transparente. Portanto, se você é novo no mundo das criptomoedas, pode ter a impressão de que, se você tem Bitcoin, é anônimo. É esse dinheiro mágico da internet anônimo que você pode ter ouvido falar. Nada poderia estar mais longe da verdade. A imprensa popular continua a promover essa narrativa enganosa. O Bitcoin é completamente transparente. E se você ler o white paper do Bitcoin, tudo está lá. Está especificado que o remetente, o receptor e quanto foi enviado são registrados em texto simples e gravados na blockchain, que, por ter toda essa prova de trabalho por trás, lembre-se do que eu estava dizendo sobre cada transação no bloco ter um hash, que torna um conjunto de dados muito raro e único. É a questão do múltiplo de 1 milhão de átomos, certo? Basicamente, esses detalhes transparentes estão escritos e gravados naquela blockchain para sempre. Não há como escapar disso. É totalmente incompatível, por exemplo, com a Lei de Privacidade Europeia, o GDPR, que possui o direito de ser esquecido, que é totalmente inexistente no Bitcoin. Uma vez que uma transação é registrada na blockchain do Bitcoin, ela está lá. Está lá para sempre. E a única coisa que não é totalmente transparente é que o endereço do Bitcoin é apenas uma string hexadecimal, certo? Ou é uma string, quero dizer, quando você chega ao cerne da questão, tudo é uma string hexadecimal, mas o endereço do Bitcoin é uma sequência de letras e números que parece anônima. Mas, uma vez que isso está associado ao seu nome e rosto, essa associação, esses metadados, esse casamento entre um número de conta Bitcoin e sua identidade, isso não muda. Como a blockchain ou está gravada em pedra para sempre e está em constante crescimento, o trabalho das pessoas que tentam identificar e expor todos é apenas um jogo de espera. Assim, você tem essa blockchain e a cada dia recebe um pequeno pedaço de informação. Oh, Joe, em Leipzig, se inscreveu na Exchange. Então agora, as informações de identidade deles estão associadas a isso. Basicamente, esses metadados continuam a se acumular nesta blockchain até que você tenha uma situação que é, na verdade, muito pior do que em moeda fiduciária. Quando você tem uma conta bancária em moeda fiduciária, não espera que seu banco publique seu extrato mensal no quadro de avisos do lado de fora do banco para que todos vejam. Certo? Mas essa é exatamente a situação no Bitcoin. E não são apenas as pessoas do seu bairro que podem ver isso. É todo mundo. Todo mundo no mundo pode ver quem enviou o que para quem e quando. A infeliz consequência disso é que os Bitcoins têm uma história por trás deles. Certo? Então, lembre-se de que, no Bitcoin, cada Bitcoin existente surgiu primeiro como uma recompensa que foi para um minerador.
Uma vez que o minerador obtém aquele Bitcoin e depois o gasta, ele começa a circular na economia do Bitcoin, certo? Mas, como a blockchain é transparente, é totalmente visível. Toda a história de cada único Bitcoin agora existente pode ser rastreada até esta pessoa, aquela pessoa, esta pessoa, tudo até quando foi minerado. É como se você tivesse uma nota de 10 euros, e no verso dessa nota de 10 euros, você visse uma lista mostrando todas as pessoas que a possuíram antes de você, certo? Quais poderiam ser as consequências negativas disso? Que tal pessoas inocentes sendo falsamente acusadas? Porque receberam dinheiro de alguém que, sem saber, estava envolvido em algo que não era muito bom, certo? Isso está acontecendo no Bitcoin. Há uma reputação no Bitcoin que se transfere, assim como o valor, e isso é o que é profundamente perturbador sobre ter isso, e eu o chamo de moeda de vigilância. Em uma moeda de vigilância, não é apenas o valor que é transmitido, mas também a reputação. O que significa que, se você está aceitando dinheiro de alguém, você também está aceitando a vida dessa pessoa. Como sua história de vida, isso também vem até você. Não é apenas valor. Em contraste, Monero é fungível. Fungível significa apenas que cada unidade de moeda é indistinguível das outras unidades. Então, se eu tenho 10 Monero, você tem 10 Monero, e depois, nós dois trocamos os 10 Monero com outras pessoas, eles ainda parecem os 10 Monero, não há histórico. Funciona exatamente como uma nota de dinheiro. Funciona exatamente como você imagina que o dinheiro deveria funcionar. Isso é feito adicionando três tecnologias, além do que o Bitcoin faz para preservar a privacidade. Uma delas são as assinaturas em anel. Assim, nas assinaturas em anel, o remetente de fundos é alinhado junto com 10 outros remetentes de fundos. E a única coisa que sabe ocorreu na transação é que uma das 11 pessoas enviou dinheiro. Então é como se, toda vez que você gasta dinheiro, agora você tivesse 10 amigos ou 10 pessoas aleatórias, 10 iscas, e tudo o que você sabe criptograficamente é que um dos 11 de vocês enviou o dinheiro. Isso protege a identidade do remetente. E quanto à identidade do receptor? Bem, a conta Monero do receptor não aparece descriptografada na blockchain do Monero. Então, endereço de uso único é o que é colocado na blockchain. Isso protege a privacidade do destinatário e quanto ao valor que é enviado, porque existem ataques que podem ser realizados ao saber como observar seu padrão de quanto você gasta. Isso é coberto pela tecnologia RingCT, que foi originalmente desenvolvida para o Bitcoin, mas que, na verdade, foi implementada pela primeira vez no Monero. RingCT significa transações confidenciais e todas essas coisas se combinam para tornar a fungibilidade do Monero. No Monero, moedas são indistinguíveis ou sem memória. Eles não têm memória de onde estiveram, o que é realmente o que você deseja em uma moeda. Porque o oposto, se você tiver uma moeda que tem memória perfeita, como é o caso do Bitcoin, isso, infelizmente, é usado para associar falsamente atividades de pessoas que não tinham nada a ver umas com as outras. Como o Monero é fungível, os usuários se beneficiam ao ter privacidade. Portanto, a blockchain do Monero é pública. Assim como o Bitcoin, há um livro razão compartilhado publicamente de quem enviou o que para quem, que qualquer pessoa no mundo pode acessar. Tudo o que precisa fazer é baixar o software do Monero e você pode ter cópia deste registro, que contém o histórico completo de quem enviou o que para quem. A diferença é que, no Monero, os detalhes dessa blockchain são criptografados. Assim, se você apenas olhar para ela, verá lixo criptografado. Você não pode fazer o que pode fazer no Bitcoin, que é digitar o endereço de Bitcoin de alguém e imediatamente ver quanto dinheiro eles têm. Eu represento clientes de alto patrimônio, investidores institucionais, e eles, esse tipo de recurso é um fator decisivo. Assim como ninguém com riqueza quer que qualquer pessoa no mundo digite sua conta bancária e veja instantaneamente quanto dinheiro tem, ou veja instantaneamente sempre que transfere dinheiro para fora ou recebe dinheiro.
Assim como você pode fazer na blockchain do Bitcoin, você pode configurar um pequeno robô automatizado para monitorar a blockchain para você e enviar um alerta no seu celular sempre que uma transação entrar ou sair de qualquer endereço Bitcoin que você escolher, certo? Esse tipo de vigilância casual, esse convite para ser invasivo com seu vizinho, é algo que faz parte intrinsecamente do Bitcoin. E quanto mais profundo isso se torna na sociedade, mais insidioso é, mais ameaça representa para toda a nossa privacidade. Então, uma calúnia que acontece é que, ok, você tem esse dinheiro que não tem um histórico. Parece que apenas os criminosos vão querer usá-lo. Isso é uma calúnia. Estou meio cansado de ouvir isso. O Monero beneficia pessoas que não têm nada a esconder. Assim, o principal benefício é que, com uma moeda que não tem memória, não há necessidade de se preocupar em ser falsamente acusado de atos ilícitos por estar a um passo de uma pessoa ruim. Basicamente, quando você aceita uma moeda de vigilância, está aceitando o risco de que alguém indesejável lhe envie algo. Por exemplo, digamos que você tenha um negócio, você vende adesivos, ou camisetas, t-shirts, ou algo muito inocente, certo? E você decide que vai aceitar Bitcoin para o seu negócio, certo? Sem que você saiba, recebe um pedido de camiseta de um gangster ou algum traficante de drogas ou alguém assim. Você não sabia que eles eram traficantes de drogas. Eles só te enviam um pouco de Bitcoin, pois você vende camisetas e ganha dinheiro assim. Você precisa obter dinheiro das pessoas. Mas como as pessoas que observam a blockchain e associam rostos e nomes a endereços na blockchain não sabem disso, elas podem tentar programar isso, mas... No final, é uma avaliação probabilística de essa pessoa ruim estar realmente relacionada a você. E assim, a única maneira de alguém descobrir que foi afetado por isso é que, ó, nossa, a Coinbase acabou de me enviar um e-mail e minha conta foi fechada. Ou até mesmo o banco Fiat que eu tinha associado à minha exchange de criptomoedas agora acha que há algo suspeito sobre mim. Agora, meu banco Fiat congelou meus fundos por algum motivo e não teve nada a ver com o que a pessoa em questão fez. É que o dinheiro em si tem essa falha fatal de ter uma história por trás dele. Na verdade, não é bem dinheiro. É como Beanie Babies, é como colecionáveis, é como itens colecionáveis com seu próprio número de série que estão sendo trocados nesta economia. Não é um dinheiro real. Tudo bem, eu quero sair com uma ideia, premiada com o Prêmio Nobel. Então, eu percebo que não muitas pessoas ouviram falar deste artigo. George Akerlof ganhou o Prêmio Nobel em Economia por seu trabalho sobre informação assimétrica nos mercados. Alguém aqui conhece bem este artigo? Ok, tudo bem. Ótimo. Então, vou explicar brevemente. Existem dois tipos de carros usados, certo? Existem os limões, que são os carros usados ruins, certo? Você os compra e então eles quebram. Imediatamente. Esses são os limões. O outro tipo de carro usado é um pêssego. Esses são os bons carros. Então, os donos dos pêssegos fizeram a manutenção, trocaram o óleo, fizeram o trabalho para garantir que tem um carro bonito. Os vendedores sabem se estão vendendo um limão ou um pêssego. O vendedor sabe disso. Se você está vendendo um limão, você sabe disso. E está apenas tentando lucrar com a venda do limão, se você tem um pêssego, você sabe disso porque tem feito a manutenção naquele carro. No entanto, o comprador do carro é ignorante, porque tanto os vendedores de limões quanto os vendedores de pêssegos se certificam de que o acabamento do carro esteja extra brilhante. Assim, os carros parecem iguais para o comprador. Então, o comprador sabe que está vulnerável nessa situação. O comprador sabe que pode acabar com um limão, certo? Porque o comprador é ignorante, mas não totalmente ignorante. Ele está, na verdade, ciente de sua própria ignorância. Por causa disso, o comprador então ajusta seu preço de oferta para ser um pouco mais baixo do que o de um pêssego. O preço de oferta para o carro não vai ser exatamente o preço ideal. Aqui, vai ser um pouco mais baixo, certo?
O que acontece então? Se você está vendendo um limão e vê que um preço bastante alto está sendo oferecido por carros, você fica feliz, certo? Porque seu limão, que vale esse preço baixo, pode ser vendido. Por isso, então, os vendedores de limões estão felizes. Existem mais otários por aí para comprar seus limões, certo? Quanto sobre os vendedores de pêssegos? Os vendedores de pêssegos trabalharam para um bom carro para vender e agora estão vendo o preço, que é menor do que o preço do pêssego. Eles estão desanimados e um pouco ofendidos, certo? Porque todo o trabalho que fizeram, todo o bom trabalho que fizeram para manter aquele carro em bom estado e seguiram todas as regras com seu carro, esse bom comportamento não está sendo recompensado na forma de um preço alto vindo do comprador, certo? Assim, os vendedores de pêssegos ficam desanimados e deixam o mercado. O que acontece é que os vendedores de pêssegos saem. Bem, agora os compradores percebem que sua chance de comprar um limão acabou de aumentar. E assim, o preço que eles vão oferecer diminui e você tem essa corrida para o fundo, na qual o preço da oferta continua caindo, caindo, caindo. Todos os bons vendedores deixam o mercado porque não estão sendo justamente compensados pelo trabalho que realizaram. O que isso tem a ver com criptomoeda? As moedas de vigilância, que têm um registro total e um histórico completo de quem as teve, são os carros usados da criptomoeda. Portanto, sempre que você compra Bitcoin de alguém e não conhece a história desse Bitcoin, você é o comprador de um carro usado nesta situação. Você não sabe se ao aceitar esse Bitcoin ficará tudo bem. Ou serei falsamente acusado de quem sabe o quê, quem sabe que crime possível poderia ter sido cometido com a pessoa que costumava possuir aquele Bitcoin. Agora, você não sabe se isso vai acontecer com você. Então, como receptor de Bitcoin, você está na posição do comprador de um carro usado, certo? O que, neste artigo, é identificado como um meio de evitar essa corrida para baixo é um sinal. Então, no mercado de carros, por exemplo, provavelmente existe algo semelhante a isso na Europa, onde você pode digitar o número de série, o número VIN de um carro, e então você recebe um relatório de tudo. Você pode ver se ele esteve em um acidente. Isso não existe na Europa. Ok, ok. Bem, uma ideia de negócio para alguém. Existe nos Estados Unidos, chama-se Carfax. Você digita o número de série de um carro e todo o seu histórico passado aparece. Essa informação pode igualar o campo de jogo entre os compradores e os vendedores de carros, certo? Isso também acontece no mercado de trabalho, então a educação é uma situação semelhante. Se você é um chefe e está contratando um trabalhador, você tem 100 trabalhadores se candidatando a empregos. Todos parecem iguais para você, porque é como se todos começassem a parecer iguais, como se todos os currículos parecessem iguais depois de um tempo, certo? Então, como os vendedores de sua mão de obra vão se distinguir? Eles vão ter um sinal. Então, a educação é um sinal, assim como a informação no mercado de carros usados, certo? Então, basicamente, os vendedores de trabalho se responsabilizam por obter credenciais educacionais para sinalizar ao comprador de trabalho que seu trabalho terá mais valor, certo? Infelizmente, o que acontece é que os vendedores de educação percebem isso e começam a vender educação apenas porque sabem que as pessoas que buscam a educação estão apenas em busca de um sinal de emprego. Assim, o verdadeiro propósito da educação se perde. Então, isso também está acontecendo em criptomoedas não fungíveis. Neste momento, qualquer pessoa que se inscreve para uma conta em uma exchange centralizada tem que fazer todo tipo de coisas degradantes. Segure uma foto do documento de identidade. Faça uma nota à mão. Este é o meu nome. Você basicamente tem que enviar todas essas coisas apenas para ser considerado digno o suficiente para participar dessa economia de criptomoedas. Portanto, isso também é um sinal nesse sentido. Mas o que é interessante é que nas criptomoedas, atualmente, as exchanges suportam o ônus da devida diligência sobre seus clientes, certo? Portanto, é uma despesa para as exchanges fazerem a verificação de todas essas pessoas.
Pode ser que no futuro, assim como no mercado educacional e no mercado de carros, seja o vendedor quem terá que passar cada vez mais por obstáculos para provar sua dignidade em todo esse sistema. Certo? Então, apenas para dar um passo atrás. Eu revisei a escassez no Bitcoin e no Monero, e eu revisei a fungibilidade e a privacidade no Bitcoin e no Monero. E, se fizermos uma pausa, posso identificar o que acho que é uma razão pela qual a criptomoeda não vai desaparecer, porque ela veio para ficar. Agora temos a internet, temos telecomunicações móveis. Todo mundo aqui tem, pelo menos, um dispositivo que é extremamente bom em copiar pacotes. Certo. É isso que os celulares são. Eles são apenas copiadores de pacotes. Quando você busca seu e-mail, está copiando pacotes do servidor de e-mail para o seu telefone, para verificar. Certo. Tornamo-nos extraordinariamente eficientes em copiar uns e zeros globalmente. O custo marginal de transferir esses bits é zero. Então, o que é raro nesse mundo, o que é raro em um mundo onde cada humano na Terra, basicamente, tem a capacidade de copiar uns e zeros em qualquer lugar do mundo de graça? Bem, vai ser escassez digital. E privacidade digital. Escassez digital. No sentido de que há uma sequência de uns e zeros que apenas você conhece, que é a criptomoeda, essa é a chave privada. E a privacidade, na qual você tem uma sequência de uns e zeros, também que você só conhece e que não compartilhou com todos, como você compartilhou o conteúdo do seu almoço no Facebook com o mundo inteiro, e outros detalhes da sua vida que são basicamente copiados por aí. Essas são as duas coisas que vão ser escassas no futuro, escassez digital e privacidade digital. As criptomoedas oferecem ambos, e criptomoedas como Monero, especialmente, oferecem ambos porque também oferecem privacidade. Assim, os valores do dinheiro que usamos todos os dias são os valores fixados pelo governo. As notas de papel e até mesmo as moedas não valem em si mesmas os montantes que representam. No entanto, seus valores nominais são garantidos, não apenas por enormes reservas de ouro e prata, mas pela estabilidade do governo, que fixou esses valores. Enquanto as pessoas permanecerem confiantes de que nosso governo é forte e seguro, continuarão a aceitar e gastar seu dinheiro livremente, sem questionar seu valor. Então, no passado, quando tínhamos dinheiro fiduciário, basicamente, sua nacionalidade dizia a que comunidade você pertence para fins de dinheiro. Se você nasceu na zona do euro, bem, você usa euros. Como eu, que nasci americano, então uso o dólar americano. Isso meio que é determinado para você ao nascer como um acidente de onde você nasceu. Agora, com as criptomoedas, porque o sistema de contabilidade é uma rede descentralizada de computadores, que pode ser mundial. Essa ideia de associação, agora, é fluida, é mais aberta. É realmente como a reforma da igreja, como outro famoso alemão, Martinho Lutero, como quem libertou a teologia, do tipo de controle centralizado da Igreja Católica e, de certa forma, liberou essa capacidade para as pessoas escolherem adorar da maneira que desejassem. Um tipo semelhante de coisa, agora, é possível por causa do consenso de Nakamoto, que tem agora 11 anos e um mês. Agora é possível para cada um de nós escolher um grupo, escolher sua própria igreja, escolher seu próprio. Tipo, isso não está exatamente certo, mas acho que você entende o que estou dizendo. Você pode escolher seu próprio grupo de pessoas que concordam com certas características que desejam que seu dinheiro tenha. E você é livre para se associar a cada um desses grupos. Então, o Bitcoin é um desses grupos. É um grupo que aparentemente não se importa muito com o fato de que a moeda tem esse conhecimento perfeito da história de cada moeda que está por aí. E essa é uma grande associação de pessoas, todas com a crença compartilhada de que o token que estão acompanhando em sua blockchain é dinheiro, certo? E assim, há uma formação de comunidade semelhante que acontece com as criptomoedas.
Então eu gostaria de compartilhar algumas das minhas observações sobre a comunidade Monero. E, a propósito, estou me oferecendo como voluntário para estar aqui. Eu paguei do meu próprio bolso para vir aqui de Boston e compartilhar com vocês o que eu entendo sobre o status atual das criptomoedas. Monero é basicamente administrado como uma instituição de caridade. Não há uma empresa por trás disso. Não há pré-mineração, não há uma maneira fraudulenta para as pessoas ficarem ricas. Todo o Monero existente foi dado, no passado, a um minerador que estava realizando o trabalho de contabilidade para ajudar a suportar a rede, assim como no Bitcoin. Portanto, tanto o Bitcoin quanto o Monero têm o aspecto positivo de que não há uma empresa central controlando as coisas para obter lucro. Não é totalmente de código aberto, mineração de base, apenas pessoas comuns do dia a dia escolhendo rodar um software de rede peer-to-peer em seus computadores e se juntar a esta comunidade que tem uma ética compartilhada sobre o que elas acham que o dinheiro deve ser. Então, considero a comunidade Monero idealista, científica e, ao mesmo tempo, muito acolhedora. É muito tranquilo, há muito alpha geek acontecendo em algumas outras moedas, onde as pessoas estão realmente se exibindo no Twitter e querem que todos saibam que são os geeks mais alpha por aí. Esse tipo de coisa está refrescantemente ausente no Monero. É muito tranquilo. Uma das coisas que eu gosto sobre toda essa vibe aqui no C3 é que é muito tranquilo, tem muitas pessoas relaxando. E esse tipo de atmosfera compartilhada e relaxada é algo que eu pessoalmente observei nos encontros do Monero que eu participei. No laboratório de pesquisa Monero, temos doutores em tempo integral, que fazem nada além de pesquisa criptográfica. Há uma espécie de fluxo de pesquisa em que a ciência pura é realizada no Monero Research Lab. Depois, as implementações da ideia promissora são testadas. E então, há um processo de auditoria, em que realmente empregamos auditores externos para analisar as implementações do código. Uma vez que isso esteja, você é, sabe, limpo. Então, vamos para o lançamento. Portanto, existe basicamente um fluxo de tecnologia da ciência para a engenharia, que é implementado no lançamento real do software principal do Monero. O banco de dados LMDB é outro exemplo interessante de quão longe o Monero chegou. Nos primeiros dias do Monero, toda a blockchain era armazenada na RAM. Se você pode acreditar nisso, isso impõe um limite rígido sobre o quão grande sua blockchain pode ser. Se ela tiver que caber na RAM, o banco de dados LMDB, que foi idealizado por Howard Hsu, que é um dos colaboradores mais frequentes e uma espécie de guru do Linux de código aberto, foi adicionado ao Monero. O Monero é, na verdade, o terceiro em termos de esforço dos desenvolvedores. Se você classificar as moedas não pelo valor de mercado, mas pelo esforço real dos desenvolvedores, a ordem é Bitcoin, Ethereum e, em seguida, Monero. Acontece que, bem, na minha opinião, o aplicativo matador do consenso de Nakamoto é o dinheiro, porque você tem um livro razão de escassez que está sendo compartilhado e o que poderia ser mais natural para a ideia compartilhada de escassez do que o dinheiro, mas acontece que o dinheiro não é trivial de acertar. É preciso pensar nisso, como essas coisas. O dinheiro deve ter uma história completa por trás dele, ou deve ser fungível. Como esse tipo de ideia básica, essa decisão fundamental de design de engenharia precisa ser tomada no início, porque a tecnologia necessária para incorporar a fungibilidade ao Monero é altamente não trivial. O Monero foi adicionado há 6 anos e fez grandes melhorias nesse aspecto. E a maneira como o contrato social é, eu simplesmente não consigo ver isso acontecendo no Bitcoin. Eles são grupos de trabalho voluntário para outreach comunitário. E como eu disse antes, todo o financiamento para apoiar tudo isso é completamente 100% pedindo doações e solicitando que as pessoas contribuam pela bondade de seus corações. E as pessoas na comunidade Monero fazem isso. Eles realmente se comprometem e cumprem com isso. Mas se você olhar para o orçamento anual, se o Monero fosse uma empresa, o que não é, mas se o Monero fosse uma empresa e você olhasse para seu orçamento operacional, você ficaria surpreso com quão minúsculo, quão pequeno ele é
E isso porque você tem pessoas idealistas e apaixonadas trabalhando neste projeto, no verdadeiro espírito de código aberto, muitas vezes em seu tempo livre. Certo. Só, para resumir. O Monero é o que os novatos em Bitcoin acham que compraram. Então, vou mudar um pouco de abordagem. Como mencionei, um dos meus empregos, antes de me dedicar integralmente ao cripto, foi como chefe de pesquisa em um fundo de hedge. E assim, a questão de pensar na criptomoeda como um investimento surge. E claro, devido aos ganhos espetaculares no preço do Bitcoin, ele é muito discutido. Uma coisa que é positiva sobre a cultura do Monero é que, geralmente, Ghosh, para falar sobre preços e retornos e o preço indo para a lua, espero que, bem, eu tenha alguma experiência em finanças acadêmicas. Há um artigo que coautorei sobre o efeito da liquidez nos preços dos ativos que ganhou o prêmio de artigo do ano em finanças aplicadas. Então, e isso, juntamente com o prêmio Nobel que acabei de explicar, espero poder dar um brilho acadêmico respeitável à discussão sobre finanças e economia, para ser perdoável pela comunidade Monero. Mas o fato é que este projeto vai atrair investidores, vai atrair hodlers. É uma proteção socioeconômica. Portanto, existem muitos investimentos, existem muitos ETFs por aí. Se você acredita que as empresas devem ser ambientalmente sustentáveis e que seus conselhos corporativos devem ter políticas oficiais que exijam sustentabilidade de uma forma ou de outra, existem ETFs que investirão apenas nessas empresas, certo? Portanto, é possível ser basicamente um investidor ideológico. Então, se você realmente se importa com a sustentabilidade, então há um investimento para você, certo? Se, como nas finanças islâmicas, eles não concordam com a ideia de que juros sejam pagos sobre empréstimos. Então, você tem outro subconjunto das finanças islâmicas, investimentos que não envolvem o pagamento de juros sobre empréstimos. O Monero, se você olhar por uma lente semelhante, é basicamente uma proteção ideal para pessoas que têm duas características. Uma das preocupações é com a má gestão e a corrupção por parte dos bancos centrais que gerenciam a moeda fiduciária. E, em segundo lugar, eles estão gravemente perturbados com o estado do capitalismo de vigilância, no qual tudo sobre todos nós é registrado o tempo todo e permanecerá para sempre. E temos pouco ou nenhum controle sobre isso. Isso é feito em nome da segurança. Mas, infelizmente, se você levar essa linha longe demais, você deixa de ser uma sociedade aberta e livre. Há razões pelas quais nós, no Ocidente, impusemos limites aos poderes do governo. E isso se deve à consciência do que acontece quando não há limites sobre os poderes do governo. Então, um projeto como o Monero é uma proteção. É basicamente uma questão de colocar seu dinheiro onde está sua boca para pessoas que têm sentimentos fortes sobre esses dois pontos. Então, isso vai atrair investidores. A lei de Gresham é um conceito econômico que diz que a melhor forma de dinheiro é acumulada. Então, mantenha o melhor tipo de dinheiro e a forma inferior de dinheiro usam para gastar, mas as coisas boas guardam. Essa é a lei de Gresham. Então, com o Monero, isso tende a acontecer. Muitas pessoas no Monero costumavam estar no Bitcoin, mas agora, sempre que lidam com o Bitcoin, encontram suas cabeças consumidas com todas essas preocupações sobre rastreabilidade e assim por diante. Portanto, é revigorante vir ao Monero, onde você não precisa se preocupar com isso, porque a moeda é realmente fungível. E porque é fungível, torna-se uma forma superior de dinheiro que é acumulada. Pela lei de Gresham, essa é outra tendência que vai acontecer, onde as pessoas vão querer manter o Monero e gastar as outras moedas. Além disso, os impostos sobre ganhos de capital na América e na Alemanha mantiveram ativo por mais de um ano na Alemanha, não paga impostos sobre os ganhos na Alemanha.
Basicamente, a lei tributária promove a análise daqueles projetos de criptomoeda que são sólidos e têm uma razão real para existir. E isso também vai atrair dinheiro de investimento para o Monero. A questão é, esses novos investidores podem se integrar à comunidade e assim, parte do que faço como consultor é tentar unir esses mundos. Eu tento levar esses novos investidores, cuja inclinação pode ser querer falar com o gerente do Monero e ter uma conversa com ele sobre o cronograma de lançamentos, e eles querem isso e isso. E isso como recursos incorporados no próximo, você sabe. Basicamente, toda essa mentalidade de que eu possuo, você sabe, alguns tokens, portanto, sou seu cliente e você tem que fazer o que eu digo. O que, é claro, cai completamente por terra em qualquer projeto de código aberto. Não é assim que as mudanças acontecem no Linux. Ninguém vai até o Linux e faz ultimatos sobre o que quer ver na próxima versão. Então, basicamente, uma coisa que estou fazendo é tentar conectar esses mundos do investimento tradicional e o do mundo de criptomoedas, open source, OG, que nos cerca aqui. Portanto, os investidores comunitários, eu, Posito, são uma espécie de subconjunto de investidores que podem ser membros valorizados da comunidade. Em vez de se sentirem no direito e pensarem que são clientes, eles adotarão a atitude de que estão ajudando a suportar o risco financeiro em nome do projeto. Eles farão coisas como assumir a custódia de suas moedas e não apenas deixá-las na exchange. Muitas pessoas fazem. Muitas pessoas deixam suas criptomoedas em exchanges, a exchange é hackeada e elas perdem seu dinheiro. Se o dinheiro está na exchange, sem chave privada, não é sua, é um IOU. Por cripto, não é criptomoeda que você possui. E há uma espécie de lista de aspectos que eu acho apropriados para que um investidor do tipo comunitário seja um membro sólido da comunidade Monero. Uma coisa a fazer também é garantir que existam estruturas legais adequadas em torno da propriedade de criptomoedas. E assim, um dos subconjuntos do mundo das finanças tradicionais que ajudei a conectar com a criptomoeda é o dos trusts. Em regime de direito estatutário, como o da Alemanha, o conceito de trust é estranho, pois vem do direito inglês. Trust é uma entidade legal. É uma questão legal, é meio que como uma empresa, mas é uma categoria diferente de estrutura legal. Um trust é como um recipiente para fundos que um doador deseja dar aos beneficiários, mas não imediatamente. Basicamente, há três pessoas envolvidas. Há um doador que possui riqueza e deseja transferi-la para os beneficiários, mas não de forma direta. Eles querem que o dinheiro vá para um trust. Assim, o doador trabalhará para estabelecer as regras do trust e, em seguida, transferirá bens para o trust. Como parte do documento que define o trust, você tem uma lista de beneficiários que podem, em última instância, se beneficiar da propriedade. E então você tem uma terceira parte, que é o fiduciário. O fiduciário é o proprietário legal dos ativos que são dados em trust, mas o proprietário legal, com condições, não pode fazer o que quiser com a propriedade. Ele deve seguir as instruções que estão no documento do trust. Certo. Então, na verdade, isso é o que as pessoas do mundo cripto considerariam um contrato inteligente. É uma espécie de contrato legal, tradicional, original. E se você for cuidadoso com quais jurisdições você coloca os vários participantes do trust, há vantagens que podem ser obtidas. Que são muito dependentes da jurisdição. Ah, e é completamente impossível para mim explicar isso devido à complexidade da situação, mas os benefícios possíveis são a redução legal de impostos e a proteção contra processos judiciais, em outras palavras. Portanto, se o dinheiro está em um trust, não é mais o dinheiro do doador. Não é mais o dinheiro do proprietário da riqueza, é o dinheiro do trust. Então, se alguém processar o proprietário da riqueza, a riqueza desaparece, não é mais deles, pertence ao trust. E existem leis de trust que protegem esse dinheiro de processos judiciais também, certo? Então, a maioria das pessoas pensa, bem, você sabe, eu estou em baixo risco, tipo, eu sou uma boa pessoa, eu não machuco ninguém, ninguém vai me processar.
Mas uma exceção gritante a isso é o divórcio. Então, as pessoas costumam ser roubadas por, pessoas com quem se casaram recentemente. E, acontece que um trust irrevogável feito antes do casamento deve ser feito antes. Caso contrário, não contará. Mas é uma das únicas coisas que pode sobreviver, como um desafio, certo? E também a privacidade legal aprimorada. Portanto, dependendo da jurisdição em que você coloca o trust, você pode se beneficiar de uma privacidade aprimorada. Protegendo esses ativos, isso é realmente relevante para pessoas que não são americanas. Você pode ou não estar ciente disso, mas há uma espécie de ditado dentro do planejamento sucessório e da gestão de patrimônio, que diz que a América é a nova Suíça. E isso porque a América tem leis que são assimétricas. A América tem uma lei chamada FATCA, que foi implementada por Obama, que exige que instituições financeiras em todo o mundo enviem dados sobre americanos de volta ao IRS. É por isso que é quase impossível para um americano abrir uma conta bancária na Alemanha, porque a conta bancária alemã terá uma série de requisitos de relatório onerosos para o IRS, ao aceitar este cliente americano, certo. Então é por isso que os americanos têm muita dificuldade quando vão trabalhar no exterior. Assim, em reação a isso, nos outros países do mundo, criaram o que é chamado de CRS, que é o padrão comum de relatórios. Então, a ideia é a mesma que a do germe. Você sabe, por exemplo, um governo europeu quer ter certeza de que seus cidadãos não estão tentando esconder dinheiro na Austrália. Assim, eles assinaram este acordo para que todos esses países compartilhassem informações financeiras entre si para garantir que ninguém esteja enganando em seus impostos. Basicamente, há um monte de países que assinaram este CRS, mas os Estados Unidos não são um deles. Assim se revela a assimetria que, para cidadãos americanos que estão realizando negócios no exterior, como empresas legítimas no exterior, todas essas informações são enviadas de volta para o IRS. Mas para uma pessoa que não é do Zeshiemaira e que organiza suas finanças no Zeshiemaira, não há obrigação de os Zeshiemaira enviarem as informações de volta ao país de origem. Assim, diz-se que a América é a nova Suíça. As duas pequenas conchas vibram na superfície da água. Cada colher produz suas próprias puxadas e os dois conjuntos de canetas se sobrepõem. Agora os dípolos estão fora de fase. Eles estão vibrando em antifase e produzem um padrão diferente. Em fase, eles produzem um padrão como este. Fora de sintonia, o padrão é assim. Certo, isso é meio complicado, mas isso mostra o grau em que as oscilações mensais do Monero, em comparação com as oscilações mensais do Bitcoin, em comparação com as oscilações mensais do mercado de ações dos Eternal Seals, mercado de títulos e ouro, certo? Então, por exemplo, este quadrado aqui está mostrando a interseção do Monero e do Bitcoin, certo? Neste eixo, você vê o retorno do Monero. Neste eixo, você vê o retorno do Bitcoin. Assim, você pode ver que nos meses em que o Monero vai bem, o Bitcoin também tende a ir bem. Então você tem esse tipo de padrão, essa correlação aqui que você pode ver. Você também pode ver que há alguns meses realmente extremos para o Monero no positivo. Neste mês, em particular o Monero, basicamente quadruplicou em um mês. Então, essa é uma parte de possuir criptomoedas. Você está em uma montanha-russa realmente selvagem. E você precisa meio que conseguir lidar com isso. Mas o que isso mostra é que há uma correlação entre os retornos do Monero e do Bitcoin. Essa correlação é de 0,4. Uma correlação de 1 mraz é perfeitamente correlacionada. Eles sobem e descem juntos. Menos 1 é o oposto. Se um sobe, o outro desce. Portanto, na teoria moderna de portfólio, e isso é verdade também para o seu próprio portfólio pessoal, é uma ideia a se considerar. Se você tiver dois ativos que espera que se saiam bem no futuro, e eles forem não correlacionados. Em outras palavras, quando um ativo sobe, o outro permanece estável, ou talvez o outro caia. Em outras palavras, as oscilações diárias desses dois ativos diferentes tendem a se cancelar.
Se você tiver essa situação, então, se você criar um portfólio com ambos os ativos, sua volatilidade combinada vai melhorar. Ela vai ser reduzida. Por quê? Os componentes que você está adicionando são anticorrelacionados, certo? Então, isso é um grande problema para os investidores da Wall Street, porque, na verdade, a estrutura de correlação tende a ser mais confiável e duradoura do que previsões de superação de desempenho. Portanto, as estruturas de correlação tendem a persistir. Então, a Wall Street está sempre em busca de fontes de alfa não correlacionadas. Por exemplo, se você olhar para a correlação do Monero com ativos tradicionais, como o mercado de ações do ZEWA, temos 0,001. Então, é uma ideia a se considerar que juntar ativos que se movem de maneiras diferentes pode ser uma força positiva para o seu portfólio geral. Agora, novamente, como mencionei, isso está apenas falando sobre a estrutura de correlação. Isso é como as altas e baixas. Isso não está falando sobre se o preço vai subir no futuro. Essa é uma pergunta diferente. Então, deixe-me mostrar isso e então eu vou terminar. Desculpe, estou me alongando, mas acho que não há ninguém depois de mim. Então, vou tentar ser rápido. Então, eu acho que o que estou mostrando aqui é praticamente o único gráfico de preços de ativos que você precisa, e essa é uma visão de muito longo prazo. Então isso mostra desde o início da criptomoeda, em 2009, até 2020, são 11 anos de história, e você quase nunca vê isso nos blogueiros de cripto. As pessoas no YouTube falando sobre cripto, elas estão sempre focadas no que aconteceu ontem. É totalmente uma distração para qualquer um que tenha uma visão de longo prazo. Portanto, eu sugeriria que, ao olhar para a cripto como um ativo, você ampliasse a visão na escala horizontal e também ampliasse na escala vertical. Então, o que estou mostrando aqui, cada uma dessas divisões é um fator de 10, certo? Então, aqui temos um centavo, um dólar e 10 mil dólares. Então, isso é, você sabe, um investimento inicial de um euro se tornando 10 milhões de euros, essa é a escala, certo? E assim, nessa escala, todos esses altos e baixos que parecem grandes desaparecem. Por exemplo, vamos olhar para o S&P 500, o mercado de ações do Cipriantil. Então, se você está envolvido de alguma forma no mercado de ações, sabe que dezembro de 2019 foi um mês muito bom, certo? Estamos falando de um aumento de 15%, o que é realmente grande para o mercado de ações. Mas se você olhar isso nesta escala, é como um pixel, certo? Então, eu acho que isso ressalta a decisão que qualquer um tem ao pensar na criptomoeda como um possível investimento. É esse tipo de bebê. Ainda é um bebê. É. Incrível porque subiu em ordens de magnitude. E, no entanto, em comparação com outros ativos, ainda é um bebê. Este próximo gráfico mostra isso. O que eu fiz aqui é que é difícil entender. Se alguém te diz que o preço do Bitcoin é 7 mil dólares, é difícil saber se isso é alto ou baixo, certo? Tipo, quem sabe? É tudo meio complicado. É realmente difícil saber porque é apenas um Bitcoin e é difícil colocar isso em perspectiva. Então, o que eu fiz aqui foi pegar o valor de todos os Bitcoins existentes, certo? Então, começando desde o início do Bitcoin, com o passar do tempo, mais Bitcoins foram recompensados aos mineradores. Assim, houve mais Bitcoins em existência e o preço tem subido e descido, certo? Então, eu multiplico o número de Bitcoins em existência pelo preço atual e isso te dá a capitalização de mercado. O que eu fiz com isso foi dividir pelo valor de todo o ouro acima do solo no mundo, certo? Então, todo o ouro que já foi extraído do solo e está guardado em cofres ao redor do mundo, sendo possuído principalmente por governos centrais, mas também uma boa quantidade está em joias e assim por diante. E existem estimativas sobre isso. Basicamente, existem estimativas de quanto ouro há no mundo em qualquer momento. Então, eu dividi o valor de todo o Bitcoin do mundo pelo valor de todo o ouro do mundo, e eu fiz isso por 11 anos. Então, o que você pode ver aqui é que atualmente o valor de todo o Bitcoin no mundo é cerca de 1% do valor de todo o ouro. Em outras palavras, todo o ouro vale 100 vezes o que todo o Bitcoin vale. E se você fizer isso para o Monero e essa
analogia é, sem dúvida, ainda mais apropriada para o Monero, porque quando você vira uma barra de ouro, não vê uma lista de todos que possuíram aquela barra de ouro. Você só vê ouro, portanto, o Monero age mais como ouro real do que o Bitcoin. Assim, faz mais sentido fazer uma proporção de todo o Monero do mundo. Quanto isso vale? Divida isso pelo valor total de todo o ouro do mundo. Se você fizer isso, estamos falando de 0,001%. Então, é isso que quero dizer quando digo que essa classe de ativos ainda é um bebê, ainda é cedo. As coisas podem correr bem para ela. As coisas podem dar muito errado para ela. Pode haver um bug que ninguém conhece. Pode haver ação governamental, que muitas pessoas, eu acho, se preocupam excessivamente porque eu acho que nós, os geeks, tendemos a pensar nos governos como moderadores do Reddit com apenas poder de banimento. E não é bem assim que os governos funcionam. É um pouco mais deliberativo. E se um banimento injusto acontecer, existem instituições como a Suprema Corte que podem ser chamadas a decidir se, por exemplo, os americanos têm o direito fundamental de transacionar valor de maneira privada. Isso poderia ser um caso judicial que surgirá no futuro, apresentado por pessoas que realmente se preocupam com a privacidade como um direito humano fundamental. Mas, assim, deixo isso e agradeço pela sua atenção.
Música.